Ajuda a mamãe, calma. Pega aqui. Tired, there's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you and wish that I knew how to go on. Maybe you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you. And it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Não, gente, só tô adiantando aqui. Enquanto o rapaz não chega ali pra buscar as crianças. Na verdade, buscar todos nós, porque eu vou também hoje. Lá na escola, tem uma reunião lá. E aí eu só tô adiantando aqui. Na hora que ele pontar ali, eu vou largar aqui e vou. E na hora que eu voltar, eu termino. Ele deve estar quase chegando, são agora 6 e... Acho que já são 6:30, né, Adria? Uhum. Eu acho que sim, já. Mas enquanto a gente tem uns minutinhos, a gente aproveita, né? Deu pra estender algumas, gente. Ele acabou de chegar. Bora lá. Eu vou também, dá pra me dar uma caroninha? Tá. Cheguei. Já estou em casa. E nós vamos fazer o quê? Alguma coisa pra comer. Minha gente. Já são quase 10 horas. Quase. E agora que eu vou tomar café da manhã, gente. Mas fazer o quê, né? Mas foi produtivo até aqui. É que eu passei, fui lá na escola, né? Tive a reunião. E depois vim, passei ali na academia. E agora cheguei, vou arrumar um negócio pra comer. Café da manhã, né? Tipo assim. Que é quase um almoço, na verdade. Mas eu gosto de comer o omelete, porque me sustenta demais, gente. Quem fica aí falando assim, nossa, como você consegue comer? Isso aí é um almoço. Ou então fala assim, como você consegue comer ovo no café da manhã? Gente, é bom demais da conta. Vou fazer com uma cebola. Acho que eu até piquei cebola demais. Porque... nem precisa de tanto. Mas é muito bom, sustenta muito. Acho que é questão de costume também, né, minha gente? Eu vou fazer aqui, vou lá. Ainda nem fui lá na casa ainda conversar com o Flávio, ver como tá lá. Ainda tem que terminar de liberar, editar o vídeo ali pra liberar pra vocês. Hoje tô meio agarrada aqui, viu? Já cheguei colocando o restante da roupa no varal. Antes de entrar, na verdade, sabe? Eu já estendi. Ah, vou picar tudo, dá nada não. Na minha omelete de hoje vai ter cenoura, pimentão, aqui a abobrinha, ali a pimentinha de cheiro. Aí como vai dar muita coisa, eu vou refogar tudo. E vou tirar um pouco, que aí já fica, sabe, assim, pro almoço. Tira um pouco, que vai ser muita coisa. Não, que junta aqui, né, dá muita coisa. Mas como já era um restinho, sabe, que tinha ali de coisas, aí eu resolvi picar tudo e já refogar tudo aqui. E já jogo também. Já joguei tudo aqui. E já coloquei também um pouquinho de temperinho, sal, né? Uns temperinhos. E tá quase. Geralmente eu mostro pra vocês uma omelete mais bonitinha, né? Mas hoje quebrou. Quebrou aqui. Eu tirei um pouco, até bastante, porque tinha dado muito, né? E agora eu vou sentar e apreciar aqui a metade desse omelete, que eu acho que uma vai ser muito. Eu fiz com 2 ovos, né? E tem bastante ainda legumes aqui. Ó, vou falar uma coisa pra vocês. Eu já tô até ficando sem graça de vir aqui falar pra vocês dos corre, que tá corrido, gente. Tô até sem graça já. Mas vou fazer o quê? Eu falei oi com vocês um pouquinho aí de manhã. Saí, voltei e fiz aquela omelete ali. Depois tive que sair de novo
E aí voltei, almocei, fui terminar o vídeo, porque eu não consegui terminar ontem. Tô agarrada, sou agarrada mesmo, agora já tô saindo de novo. Eu nem consegui ali na... só tô esperando o Rony aqui, mas ele já me gritou pra sair. É, nem consegui ali na casa mostrar pra vocês, mas depois eu quero ir lá, na volta, né, mais tarde, então eu mostro pra vocês. Só correria. Mas também é porque ontem eu tô tentando dormir um pouquinho mais cedo, à noite. Tipo assim, não passar muito de 11 horas da noite. Então eu não acabei o vídeo ontem à noite. Aí quando eu não termino o vídeo à noite, eu tenho que terminar durante o dia, né? Tava ali agora finalizando o vídeo pra postar pra vocês. Então eu vou até avisar ali no Instagram que só vai sair mais à tardinha mesmo. Quando eu voltar, lá pelas 6 de repente, eu consigo liberar pra vocês. Mas é por causa da correria hoje, viu? Estamos indo... pronto? Prontinho, prontinho? O Rony já está a postos, então bora lá. Vamos lá. Nós estamos indo dar uma olhada, minha gente, na... deixa o Rony falar um oi primeiro, né? Oi, minha gente. Olha como é que eu falo. Uai, você vai assim? Ah, não. Não dá nem tempo pra nós. Boa tarde, meu povo. Boa tarde, minha povo. Eita, vamos embora, passa por aqui. Bora. O Floquinho tá lá atrás. Ó, Floquinho, sai daí. Deixa ele. Come on. Vem, Floquinho. Cachorro, o carro vai passar em cima de você, rapaz. Olha lá, gente, a folga. Eita, vem. Vem. Vem, Floquinho. Mas é preguiçoso. Vem aqui, rapaz. Será que sai? Ah, saiu. Você ligou o carro e ele vazou. Eita, Floquinho. Pronto, pronto. Deixa eu ir conversando aqui com vocês até chegar ali. Hoje, ô, minha gente, hoje eu fiquei meio triste, Rony. Meio triste, preocupada também, né? É, a respeito da madeira, gente, da varanda, né? Que nós já precisávamos olhar. Aí o Flávio tava tirando as medidas ali hoje e tal. Aí ele ligou lá na madeireira, onde nós compramos ali a... olha lá os cabritinhos, que bonitinho. Oh, na rua. Tô falando, gente, aqui tem de tudo. Nesse pedaço. E o Flávio ligou lá na madeireira hoje. E aí o rapaz informou pra ele. A que nós colocamos ali, gente, no telhado, foi a garapa, né? Que diz que é uma madeira muito boa, né, Rony? Então nós colocamos a garapa. E aí tá acontecendo agora um probleminho com essa madeira. Flávio disse que o cara lá da madeireira informou pra ele que a garapa não está mais, não estará mais disponível no Brasil. Pensa, gente. Diz que os Estados Unidos vieram e compraram toda a garapa do Brasil. Tipo, ela vai ser mandada pra lá. Nós vamos ficar, então, nós vamos ficar com os restos. É verdade. Que tristeza, gente. Mas eu já achei a solução. Já falei com o coração lá nos Estados Unidos. E ele falou que vai comprar madeira lá e vai trazer. Vai trazer a madeira. Não, quer que manda, não. Quer que veja com ela. Já vem junto no navio. Né? Já vem trazendo essa madeira, coração. Pelo amor. Brincadeiras à parte, mas é o que tá acontecendo. A gente não sabe qual é essa fonte. Tô dirigindo aqui, gente, a 20 km por hora, tá? Sem perigo algum. E eu tô segurando a câmera, então dá pra conversar. Então, o que tá acontecendo é o seguinte. Há indícios de que os Estados Unidos tá comprando direto da extração da indústria lá, né? Da madeireira que extrai a madeira direto lá no campo, na floresta, né? Então, a gente vai utilizar uma prancha, que é um espigão. A gente fala um espigão para fazer os flechal de quina no telhado. Uhum. E é preciso. E essa madeira ela tem 9 metros. É uma prancha de 30 centímetros. A Núbia tá querendo uma maior ainda. Maior assim, a largura, larga, né? O perfil dela. É. Só que ela é uma prancha que tem 9 metros, né? Então imagina uma árvore de 9 metros de altura. Isso tem que ser na garapa, principalmente na garapa, porque é uma madeira mais forte e resistente. Mas acho que tá com esse probleminha, então a gente vai percorrer as madeireiras aqui de Uberaba pra ver se já encontra. E se a gente encontrar, já vai fazer a reserva. Já vamos comprar, porque senão nós vamos ficar sem. Fora isso, a gente já vai ver, comprar já, vamos comprar, forçar, é claro, em uns 3 lugares que eu conheço. As tintas, né? Não é as tintas. Primeiro é o selador da parede, a massa acrílica, a PVA e as lixas. Depois a gente vai passar aí, ó, tô até falando, nem sei se a Nubia ia falar, já tô passando. Pode falar, não, pode falar. Ainda depois... mais você que é melhor pra falar do que eu. E junto a essa madeireira, uma outra madeireira que tem lá longe, aqui no canto, no outro canto da cidade, a gente vai mostrar também nessa madeireira, do lado é uma marmoraria, uma que eu costumo fazer serviço, que o pessoal é de super qualidade.
tá? Eles vêm, eles mesmos montam as pedras, as bancadas, para que o pedreiro, né, não sofra algum acidente e acaba quebrando a peça, né? Mas a gente já vai passar lá para a Núbia já dar uma escolhida lá nas pedras, tá? Então é isso aí, meu povo. Então vamos tentar matar vários coelhos com uma cajadada só. Ah, hoje... ruim falar isso, né? Matar o bichinho. Não vai matar nada de coelho, nada não, gente. É, hoje eu já tive que acordar às 5 horas pra já fazer as coisas, adiantar e a gente já ir pra via saca. Ué, então você acordou primeiro que eu, aí eu tô acordando às 5h45. É, na verdade eu acordo 5 horas, mas eu caio fora da cama em 6 horas. Ah, então você... Então não fala que você é preguiçoso, né, gente? Ué, mas é melhor assim, né? Não, a gente, se deixar pra levantar 8 horas, acordar 8 horas, até se levantar já são 9 horas. Então eu prefiro já acordar cedo, porque aí já fica ali moadinho, ali, enrolado com a mulher e daquele jeito. É, e eu, gente, é por isso, por eu estar acordando às 5h45, pra preparar as crianças, né, e tal, que eles têm que estar na escola às 7, que eu não estou conseguindo finalizar o vídeo à noite. Aí eu tô tentando dormir um pouquinho mais cedo, então tá ficando, sabe? Mas eu percebo que quando eu não termino, quando eu não finalizo o vídeo à noite, no outro dia fica pior ainda, porque o meu dia tá corrido, né? Pra lá e pra cá, então a gente acaba que fica difícil pra finalizar o vídeo. Lembra, mas, enfim. Núbia, só te cortar aqui, viu? Você pode cortar, vai cortar lá. Aqui. Flávio já te pediu o revestimento dos banheiros. Pois é, então. Flávio também quer o revestimento dos banheiros, então bora correr. Né? Bora correr com essas coisas, gente. Vamos ver se agora a gente... Tá tarde já. Já são 2h30. Não, mas nós vamos fazer muita coisa. Não vai dar pra fazer muita coisa. Não, daqui a pouco tá tudo fechando. Mas nós vamos tentar aqui, gente. Não, sabe que se resolver o negócio da madeira, agora eu já fico mais aliviada. Que agora eu realmente preocupei muito com a madeira. Então vamos ver isso primeiro, né? É bom deixar assim o conhecimento do pessoal, dos inscritos, que... É, a vida não tá sendo... É agora, gente, nesse momento de acabamento, de muito orçamento, de comprar as louças, as peças, bancada. Gente, não, olha, não tá sendo fácil pra mim, que apenas administro a obra ali. Agora imagina a Núbia, ter que escolher, ter que fazer, orçar, dar o aval e editar vídeo, cuidar de menino que vem da escola, alimentar, lavar roupa, cuidar de casa... Ah, até a mesma Valéria, minha esposa, fala, gente, é muito complicado, né? E aí, às vezes, o pessoal, eu leio os comentários, gente, eu não tô conseguindo nem ver os vídeos todos, eu não tô conseguindo. E aí o pessoal comenta, ah, que tá faltando vídeo, ah, que tá faltando isso, tá atrasado, não sei o quê. Gente, vou falar pra vocês, não é fácil. A gente já chega num ponto, assim, de estresse, até falei pra Nu, porque quando o Maxon vir... A gente vai tirar uma semana de descanso e eu vou lá pra Caldas Novas. Yeah. Quem for aí de Caldas Novas, nós estamos aceitando. Simbora. Ó, vou fazer esse compromisso. Não, povo, meus meninos vão estar na escola ainda, se Deus quiser. É verdade. Se a Núbia não for, eu vou. Eu vou. Eu falo assim, se Deus quiser, gente, porque aí eu tô colocando antes do meio do ano, né? Se o coração vier no meio do ano, as crianças vão estar de folga, de férias. Mas eu estou colocando que eles vão estar estudando ainda, que será... Antes do meio do ano, né? Ai, mas então é isso, minha gente. Tá corrida. Esses dias eu falei com vocês, né? Mostrei lá a bagunça. É, cuidar realmente da casa e limpar, eu nem tô dando conta. Agora mesmo eu terminei de lavar duas. Terminei de esfregar duas camisas ali de uniforme que tinha ficado pra trás. Eu corri lá, esfreguei porque tem que secar, não pode faltar uniforme. Enfim, é corrido, é muito corrido. Mas a gente vai dando conta, né? Vai dando conta sem dar, mais ou menos assim. Vocês sabem, vocês entendem. Essa vermelha, o que é? Chuva. Copiúba? É. Essa aqui? É. Essa aí é a prancha que a gente talvez incluiria uma só. Mas ela tem essa espessura aqui. Tem a 8,5, gente, mas não tem a 9. Vai ter a de 9 metros, mas ela é 7x30. A de 9 metros que a gente precisa, eles não estão tendo na garapa. Essa aqui é a garapa. Já saímos dali, minha gente. Saímos até com melhores notícias, né, Rony? Ah, sim. Melhores notícias. Rony explica melhor pra vocês. É, eu tava conversando, gente, aqui direto com o dono aqui da madeireira, um das grandes madeireiras. É, o que nos foi dito, que realmente os Estados Unidos tá aí com... Né, comprando a madeira aqui do Brasil, mas um dos fortes indícios aqui é que, como é época de chuva, as máquinas não conseguem adentrar as matas para poder fazer a extração da madeira. E no caso dessas pranchas,
O que tá muito em falta são as pranchas, né? As pranchas são aquelas madeiras grandes que a gente faz, apoia o telhado em cima. Elas, para só de largura, ele tava nos dizendo aqui, que a largura dessa, dessa árvore é mais de 1 metro, né? Para retirar 2 pranchas apenas. Então, o maquinário tem que ser pesado para entrar lá. E nessa época de chuva é muito complicado fazer a extração e puxar essa madeira, né? Então, por isso que tá com falta. Eles estão fazendo extração de madeiras pequenas, né? Mas a gente vai... Ele vai fazer esse... Empenhar a gente trazer o orçamento das peças que vai ser usada, uhum. E ele vai correr atrás. Até mesmo porque ele já sabe, ele já conhece a gente, conhece meu pai já de muito tempo. Então ele vai ver se consegue essa madeira pra nós aí, tá? Melhorou, né? Melhorou um pouco, gente. Pelo menos uma luzinha no finalzinho do túnel ali, a gente sabe que tem. Ele falou, não, dá pra gente correr atrás aí e arrumar essa madeira aí. Então, que é a madeira que nós queremos, gente. Outras tem, né, Rony? Mas nós estamos... Tem. No caso ali, a copiúba, tem a copiúba, tem outras madeiras de jatobá. Só que são madeiras mais escuras, né? Não é o... Tem outras madeiras. A garapa é uma madeira mais clara, que é o que a Núbia tá querendo usar, que já tem um telhado, já tá formado com essa madeira garapa. Exato. Mas, se todos os casos a gente não conseguir essa prancha de 9 metros, a gente vai acabar utilizando a copiúba para fazer o espigão, que é aquela quebra de quina de um lado, a madeira que vai de um lado, que separa a varanda de um lado e separa a varanda de outro lado, chama esse espigão para depois soltar os flechal, né? Então a gente aí vai, se não houver uma solução, a gente vai colocar nesse lugar aí talvez uma copiúba, é claro, né? Se a Núbia concordar com isso. Vou ver, gente. Eu não gosto da madeira, ele até me mostrou outra ali, gergelim, mostrou jatobá também. E eu não gosto da madeira escura puxando pro vermelho, gente. Eu não gosto. Então eu até gostei mais da garapa. A garapa também é amarelada. Tem uma pecinha mesmo ali que ele trouxe mesmo, aquela ali, tá amareladíssima. Nossa, que madeira feia. Eu não gosto, né, minha? E também como a garapa é uma madeira boa e também dá um tom que eu mais gosto, então por isso que é a preferência por ela, entendeu, exato, gente? E assim, é complicado porque a madeira não pode dar muita tonalidade diferente, porque é um telhado mais à vista. No telhado da casa, nós tomamos o cuidado de comprar essa madeira de uma tonalidade só, de uma garapa, de um carregamento novo, que havia acabado de chegar, e a gente conseguiu esse madeiramento. E outra coisa que tem por trás disso tudo, gente, como é uma madeira que tá difícil extração, tem os Estados Unidos que tá aí nessa briga também, que é uma madeira ótima, uma madeira de qualidade super, né, altíssimo. Então é o seguinte, o preço dessa madeira, por ela estar escassa, aumenta bastante. Então, depois a gente vai até, se for o caso, não vai falar do preço, não, entendeu? Eu falo. O outro eu falei também do telhado, eu falei pro pessoal quanto que tinha ficado, nós mencionamos. Então, assim, eu não costumo fazer orçamento, porque aqui é uma das grandes madeireiras que tem aqui em Uberaba, tá? É um pessoal que deixa a gente escolher madeira. Eu tenho esse privilégio de conversar diretamente com o dono, ele já me conhece. Então, assim, eu sei que a qualidade ele vai estar boa. E eu pedi para ele que, se der certo a gente fazer o orçamento com ele, né, fechar aí as madeiras, eu quero que ele faça o apareamento das madeiras perfeito. Porque aí, na hora que vier o carpinteiro, que for lixar para poder pintar e invernizar, né, ele vai gastar pouca lixa e pouca mão de obra, né, claro. Mas é isso aí, vamos partir agora pra tinta. Partiu... e depois pra marmoraria. Bora lá. Próximo stop, gente. A casa de tintas. Nós vamos deixar aqui, pedir pra eles fazerem um orçamento, né? Mas não vamos comprar nada agora não, só orçar mesmo, né, Rony? Só orçar mesmo, gente, aqui. Vimos lá do primeiro local que nós deixamos lá, eles fazendo o orçamento das tintas, gente. Já passamos em outro para fazer também o orçamento. E agora nós estamos indo na marmoraria. Nossa, como eu estava ansiosa para ver, querendo ver as pedras. E vai dar tempo, Rony? Vai dar, vamos passar lá. São 4 horas. Vai dar 4 horas. Falta uns minutinhos aqui para as 4, a gente está correndo para ver. Se não deu para sair mais cedo, né, gente? Porque os corre é grande, o Rony também resolvendo as coisas dele lá. Mas ainda assim estamos resolvendo bastante coisas agora, né? E aí na marmoraria eu quero ver se eu consigo filmar lá pra vocês algumas pedras. Eles vão deixar, né?
Vamos falar com eles lá. Tem gente que é meio cismado com essa questão de filmagem, né, gente? Mas a gente pede com toda a educação, a gente pede uma licença, né? Vou mostrar lá pra vocês. Espero gostar lá de algumas, né? E aí eu mostro pra vocês. Qual é o seu nome? Oi. Gente, seria o... Qual é o seu nome? Veneza? Jean. Aqui? Seria esse nome? Isso. Ah, tá. Não tem, gente. Daqui eu... Essa daqui é a que tá se aproximando mais do que eu queria. Essa daqui. É só um pedacinho que é uma amostrazinha pequena, né? O Rony gostou dessa. Mostra, pessoal. Nossa, essa aqui é linda e maravilhosa, linda. Gente. Olha linda só. Linda mesmo, viu? Tá linda. Só que ela é pequenininha, né? Mas aqui atrás dá pra ter uma noção, mais ou menos, ó. De como que é a pedra. Aí ela tem todas essas... Aquela pedra mais... Esses rajadinhos assim, ó. Cardosa, né? É porque ele não tem, ele tem essas opções aqui, essa, a moça que aqui algumas são, que não são verdadeiras. Coisa, né? Como que ele falou que não é verdadeira? Como você falou? Como chama? As que não são verdadeiras? É, como que é? Chama? Artificial. Artificial, isso. Tô tentando lembrar o nome aqui pra falar com o pessoal. Artificiais aqui. E tem essas opções aqui também. Artificial, tem mármore. Tem a linha Prime, né? Prime, bege Prime. Eu não tenho aqui, eu assim, mas tava procurando. Essa daqui que tá se aproximando, gente, porque eu quero clara, sabe? Essa daqui tem uns rajadinhos assim, ó. Olha. Aqui é mais... Ó. Nossa, essa também tá bonita, hein? Um fosco, só que ele é um fosco, né? Aham. Nossa, tá bonita, hein, gente? Olha aqui, fazer um trabalho... Essa aqui, de repente, até lá pra bancada de fora, hein? Bancada de fora. Só que, ele é um fosco. Ele é fosco, não tem brilho, não. Ah, tá. Esse aqui é lisinho, esse aqui não é, não, gente. Esse não é polido, não. Nossa, mas tá bonito, hein? Tá lindo, olha. Lindo! Qual que é? Vira atrás, vamos ver o nome. Qual que é o nome? Vegas. Esse é o Vegas. O Vegas. Nossa. Lindo. Ou qualquer um desses dois aqui, cara, eu amei. Eu vou tirar foto desses dois, quero mostrar pro coração. Olha aqui. E aí tem essas opções de granito, mas não é também muito assim o meu estilo, não. Porque eu acho granito muita informação e eu gosto um pouco mais clean mesmo, sabe? Estamos felizes, gente. Estamos felizes, resolvemos bastante coisa, né? Olhamos bastante coisa, mesmo que na correria. Só que aqui, o dono aqui, que o Rony você conhece, né? Não estava, né? Ele tá com o cliente, né? É. Aí nós conversamos ali com o funcionário, ele mostrou o que eles têm ali disponível, mas não tem a que eu gostaria, gente. Porque eu descobri o nome ali, eu sabia que é o que eu queria, mas não sabia o nome dela. É Calacata. Achei. Não, achei o nome, né? Ele falou que eles trabalham com ela, mas não tem. Tipo, aí é sobre encomenda, né? É porque é uma pedra muito específica. Não é uma pedra em si, ela é uma pedra industrializada, né? Então é. E tem um trabalho que tem que ser feito em cima, né? O trabalho também, trabalhar a montagem é uma outra específica. Apoio, suporte para ela é específico do que essas pedras que a gente já está acostumado. Verde Ubatuba, né? Preto Absoluto, café, entendeu? Essas pedras. Então. Mas vamos aí. Mas vamos ele atrás. Falou que é tipo só fazer a encomenda. Essa pessoa, essa empresa é um pessoal já de confiança, qualidade, porque pedra, gente, bancada, é o seguinte, a gente não é ir lá comprar, gostar, comprar, pagar, o pessoal trazer e o pedreiro assentar, não. Porque acontece muito, já vem muitos casos, que às vezes o pedreiro, qualquer manuseio errado, qualquer pancadinha na hora do assentamento, a peça trinca. Aí você paga o caro naquilo ali, aí o pedreiro não se responsabiliza, fala que já veio trincado. Eu já tive obra que aconteceu disso. E aí, o que que eu fiz, gente? Encontrei um marmorista que já faz esse serviço, é um pouquinho mais caro, mas ele já vai lá e assenta a pedra junto com o pedreiro. Se acontecer da pedra quebrar com ele, trincar, a responsabilidade é do marmorista, entendeu? E não é do pedreiro. Tá, então isso a gente tem que levar muito em consideração. Mas é isso aí. É uma pedra, né? É caro, enfim. É caro. A gente tem que fazer as coisas direitinho, né, minha gente? Bora pra casa agora. Bora, então. Pra casa. Fé em Deus. O nosso dia tá rendendo tanto que nós estamos parando, gente, no meio da estrada pra esperar as encomendas. Ainda bem que ele ligou, né? Tirei o cinto, não sei pra quê. Não vou sair do carro. Ainda bem que ele ligou, que senão...
Verdade, ô, gente, eu tô precisando, minha vida tá tão amarga, eu tô precisando de uma caixa de bombom. Bombom, gente. Bombom, meu, delícia. E não é que ele ganhou um doce? Ô, gente, eu ganhei um doce. Aí, ô, gente, eu abri aqui o negócio aqui, porque eu sou curiosa, logo abri. Aí veio um pirulito, eu tô questionando aqui, falando, gente, são três livros. Cada livro, uma série, ou seja, você já deduz que são três crianças, porque devia vir três pirulitos, né? Mandaram só um, eu falei, Rony, toma, que senão você vai dar bizil lá em casa. Pra não dar briga, gente, eu vou pôr o pirulito aqui, chupa, né? Chupa o pirulito e adoça essa vida. Bora. É, pronto, adoçar da vida. Começando a minha janta um pouquinho mais cedo, pra não chegar da escola ainda, eu já comecei aqui. Eu tô tentando adiantar minha vida, sabe? Porque o corre foi grande hoje. E aí eu vou tentar fazer a comida mais cedo, jantar mais cedo, editar mais cedo, dormir mais cedo. Porque hoje foi, ó, correria, viu, gente? Mas fiquei feliz que eu consegui olhar bastante coisa e eu fiquei super preocupada naquela questão da madeira. Nossa, como eu fiquei, gente. Eu falei, nossa, e agora? Enfim, né, o cara lá falou que vai correr atrás, né? Então, nós chegamos, o Flávio tava terminando de tirar as medidas. Mas, gente, nem deu pra eu ir lá. Eu vim terminar o vídeo pra liberar pra vocês. E aí já virei aqui, já fazendo aqui, começando a minha janta. Mas não vai faltar oportunidade, eu vou amanhã lá e dou uma... Eles já bateram a laje, sabe, na lavanderia. Então eu vou mostrar pra vocês. E amanhã já é sexta. Gente, amanhã é sexta-feira. E a semana tá voando. Parece que tá... Não sei, acho que é porque eu tô correndo muito, então tá passando mais rápido ainda, sabe, pra mim, os dias, o tempo. Então eu tô assim meio... Até... Nossa, amanhã já é o último dia da semana, acabou. É bom que chegue final de semana também, a gente dá uma respirada, né? E dá uma descansada. Aí eu postei hoje o vídeo dos recebidos. E aí eu fiz aqui o vídeo. O vídeo não ficou muito bom. Teve até algumas pessoas que falaram que o vídeo tava... A imagem tava... Como fala? O vídeo tava ruim. Teve um momento mesmo que deu uma desfocada aqui. A câmera, sei lá o que aconteceu. O cabicho aqui desfocou. Aí eu não podia cortar, né? E outra coisa também foi que eu fiquei com muito medo de mostrar o endereço, sabe, de vocês. E aí eu fiquei tentando tampar, sabe, gente? E o da Erli Artes, os pães de prato que ela me mandou, eu fiquei na dúvida se eu podia colocar o telefone dela, compartilhar o telefone. Eu fiquei um pouco na dúvida. Daí eu compartilhei mais, foi o arroba, né? O Instagram dela, tá? Mas, e o vídeo também ficou muito, muito longo, porque eu fui ler as cartinhas, e vídeo longo, né, ninguém merece, né, gente? Eu sei que tem pessoas que gostam do vídeo mais longo, mas a questão é que eu tô postando bastante, então todo dia tem vídeo, então não precisa ser longo, que vai ficando enjoativo, né? Eu não quero que fique enjoativo. Então eu achei que ficou muito longo, mas eu não consegui encurtar mais, né? Talvez, sei lá, de umas próximas vezes eu deixo a cartinha, leio numa live ou, sei lá, de uma outra forma, né? O vídeo ficar um pouco mais compacto, né? Não vai ser estrogonofe, não. Vai ser... Eu acho que eu vou fazer ele assim, fritinho. Porque as crianças também gostam bastante, eu vou fazer ele só fritinho mesmo. Já jantamos e olha como estamos. Estávamos, né, na verdade, que agora as crianças já foram dar um jeito de escovar os dentes e... dar um jeito de dormir. Tava aqui dando uma olhada com eles, lendo um pouquinho aqui com eles em português, enfim. Hoje eu literalmente nem tô meio aqui, gente. Eu não tô nem sabendo muito bem o que eu já tô fazendo. Já tô doida pra tomar um banho e descansar. Descansar a cabeça, sabe? Então eu já vou finalizar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Do nosso tempinho hoje juntos, né? Um beijo pra vocês. É que tem dia que é mais corrida, né? Tem dia que é mais, sei lá, tumultuado, enfim. Aí a gente fica até com a cabeça meio aérea. Mas é isso. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Obrigada pela companhia, viu, gente? E pela força, pelo apoio de sempre. Fique com Deus. Tchau, até o próximo.